Se você quer desconto em jogos do Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold, com garantia, atendimento do começo até o final da compra, link da Global Cards na descrição. Caiu Suzuka aqui, ó. Modo online lotado aí, 21, 23 agora. É, Forza 7, 30 anos e modo online lotado. Vamos lá, ó, vamos lá. Essa pista aqui é a louca, cara. Suzuka. Vamos lá. O Igor já tá ali. O Pen tá em primeiro? Não, é o... Não é o Pen, não. O Pen tá lá atrás. Ih, rapaz. Ó, ó. Bora, Ken Block. Ó, ó. Segura aí, segura aí, Igor. O Cook tá em primeiro. Esse Corvetinho aqui é bom. Eu tô sem dinheiro nesse jogo, mano. Se eu tivesse a Stradale, já tinha acabado a corrida agora. A bicha é apelona demais. Bora, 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 bora. Essa pista é louca. Tem que tomar cuidado, que essa aqui é a alternativa. Essa aqui é a alternativa, tá? Vai passar esse Corvette aqui. Não vai ser fácil, não. Botou de lado. Bora. Será que ele vai fechar? Igual o Pérez. Ah, meteu louco igual o Pérez. No Magnussen. Bora ali, ó. Ah, quase que o Cook vai direto naquela reta ali. Bora. Essa tunagem aqui é do Venom Forza. Do Mustang. Ela é muito boa na classe A. Carro leve, pesa 900 kg esse carro aqui. Levinho, levinho. Ó, o Honda NSX aí do Cook. Eu vou comprar um. Eu tenho só 300 mil nesse jogo aqui. Perdi meu save, entrei em contato. Não me deram a resposta lá boba. Falei nada não, porque já tá. Já vai chegar um novo, né? Track limites aí pro Cook, viu? Ó. Vai, meu querido. Vai, vai. Esse Mustang aqui é bom, viu? Ó. Botou de lado. Hamilton no Russell. Ó, o Hamilton no Russell. Deu aquela. Vai tá on. O Hamilton deu um chega pra lá no Russell, né, velho? Ei, Hamilton. Vou falar pra você, ontem, nessa corrida aqui da Fórmula 1, o Pérez tava uma piada, viu? Pérez tava uma piada, velho. Nossa, e o Verstappen? Mano, o Verstappen não é possível, cara. O bicho tá andando demais, moço. Não é possível. Ou o Pérez é muito ruim. Ou o carro dele é zoado. Ou o Verstappen, meu Deus do céu, aí. Fala aí, gente. Cadê os advogados do Verstappen? Eu torço pra Mercedes. Eu confesso que eu não... Eu não assisti muito a corrida, não. Mas eu fiquei muito feliz que as McLarens estão andando bem. Né? A McLaren andou bem pra caramba. Tá andando bem, né? Evoluiu muito. Mano, Verstappen é brabo. Verstappen tem a pegada, tá? Nossa, se a Red Bull não tivesse o Verstappen, tivesse outro piloto nível Pérez, ela nem ia saber que tinha um carro bom, né? Que, meu Deus do céu. O único... companheiro de equipe que o Verstappen teve que brigava com ele assim era o Ricardo, né? Mas o Ricardo aposentou quando ele saiu da Red Bull. Verstappen fraco. Falou que ia colocar 20 segundos e não conseguiu. Fraco demais. Ele colocou o quê? Uns 19? Acho que foi uns 18, né? O cara é brabo, velho. Ele virou um 18, mano, nessa pista aqui. Foi 19?
19,6. Ixi, o cara tá brabo aqui na sala. Esse cara tá brabo na sala. Abrimos uma vantagem aqui de 2 segundos em relação ao Cook. Rapaz, o Forza 7 é inacreditável, né, velho? O jogo de 2017. Desde 2017 esse jogo aqui é lotado. E não é porque tá vindo o outro, não. É porque sempre foi de jeito aqui. Engraçado, né? Aí eu acho que os desenvolvedores devem ter pensado, pô, velho, pra que que nós fica lançando Forza 7, Forza 8, Forza 9? Por que que nós não deixa um Forza só? Porque o povo não sai do jogo. Se você entrar no Forza 6, tá todo mundo lá. O 5 tem gente jogando ainda. Então é melhor lançar um jogo só e ficar só mandando atualização. Aí, vamos imaginar, mudou de plataforma. Aí sim, lança outro jogo pra representar a nova plataforma. Ou então um pack de atualização de gráfico. Porque uma hora eles vão querer ganhar um dinheiro, né? Ah, errei. Errei feio ali. Errou rude. Não é? Eu acho que essa ideia seria interessante, hein? Qual será a nova pista que eles vão anunciar pra gente em dezembro, hein? Muquinha. Fala aí, menino. Muquinha. Fala. Está querendo me dar ban. Pagando. Vou te dar o presente que você merece. Flames. Água geladinha. Vai querer? Ah. Água geladinha. Vai querer? Ele quer pagar pra te dar ban? Abre essa menino de veludo, engole tudo, Flames. Você vai rápido. Tomar um time out. Vai tomar um time out. Olha um chatinho, Flames. KKKKKKKKKK. Time out nele, time out nele. Aí, ó. Bicho ousado. Isso aqui é live de família, rapaz. Tunagem do Ken Block tá aí, viu, Verstappen, gente? Verstappen tá parecendo o Michael Schumacher no início. O alemão também era enjoado quando mais novo. Só acalmou quando a Ferrari saiu da fila em 2000. Não estou comparando a qualidade dos dois como pilotos, mas lembra um pouco sim. Capa. O que vocês acham? Comenta aí.